ao vivo com a Estação Cultura agora, com o quadro Papo de Camarim. Morgana, tudo bem? Olha só, quanto tempo já de Papo de Camarim? Pois é, eu tava comentando com o Cláudio agora, como passa rápido, já vai fazer meio ano. Meio ano, é. 6 meses já que eu tô aqui com vocês e tô super feliz. Ah, que legal isso, né? E como é que você faz a pauta, né? Como é que escolhe as pessoas? Como é que então, eu gosto de deixar bem claro para as pessoas que eu não escolho sozinho. A gente, dentro da Estação Cultura, dentro da equipe que a gente escolhe as pautas juntas. Então, não adianta, não sou só eu que decido, né? A gente tem o Luciano, tem tu, tem a Yara, a gente juntos decide essa pauta. Porque o assédio deve ser grande, né? É, não é tanto assim, mas tem muita gente que vem e pede, quero fazer, dá para fazer. E eu, com certeza, eu tento atender todo mundo, mas nunca sou só eu que decido. É sempre uma coisa que é conversada entre nós ali dentro, né? É, porque o Estação Cultura e no papo de Camarim, diretores, atores, encenadores, enfim, né? A pauta é bem grande. A pauta é grande. Músicos, gente de cinema, artes plásticas. Comentamos agora de quem sabe fazer até com críticos de teatro, né? Vamos ver, a pauta é grande. Morgana, hoje? Bom, então hoje o ator Rogério Beretta, que tem muita coisa para conversar, muita coisa para falar. A gente teve uma conversa bem descontraída sobre a carreira dele, sobre a formação, sobre a vida. Foi legal, acho que vale a pena conferir. Vamos lá? Papo de Camarim. Apoio cultural Banri Compras. Tudo o que você quer. Ele é ator de teatro, de cinema, professor, produtor cultural. Tem um clown impecável, um humor ímpar e uma humildade sem tamanho. É um ator com a cara de Porto Alegre. Eu estou aqui na Zona Sul para invadir a casa de Rogério Beretta. Vamos embora? Eu gostava, mas nunca me via no palco. Me via sempre como um público, como amigo do cara que faz aquilo. Ou sair para tomar uma cerveja com ele. Tá. Aí entrei. Fui fazer um vestibular para teatro. E no primeiro mês de faculdade, eu não tinha mais dúvida que aquilo ia fazer o resto da minha vida. O cheiro de mofo de um teatro, aquela coisa meio tétrica de uma sala de ensaio no escuro, aquela relação das pessoas com uma emoção muito presente, era tudo que eu não tinha na engenharia, que é uma coisa clean, uma coisa quase robótica, né? Comecei a sentir coisas que eu nunca tinha sentido antes e eu disse, pô, onde é que eu tava que eu não vi isso aqui antes? A história é uma só, né? É uma paixão que eu tenho e apesar de 27 anos, eu, se eu puder e tiver saúde, eu quero estar mais 27. Não. Mas é coisa de 2 ou 3 dias. Não é possível. Eu lhe tô garantindo. Quando eu cheguei na Espanha, eu tinha um problema do sotaque. Então, meus personagens todos eram carregados de sotaque no início. E aí me passaram direto, já saí do drama para comédia, porque aí pegava melhor. Claro. E na comédia me dava um pouco texto por conta da língua. Então, comecei a desenvolver mais o gestual. Comecei a trabalhar com alguma coisa de circo. Mas não me aprofundei num clown dramático, era um clown mais brincalhão, assim. Quando eu voltei, o Néstor Monastério me convidou para fazer um espetáculo que não tinha nada a ver com a minha cara e junto com a Lu Adams e a Alejandra Herzberg, eles queriam montar o Tibiquera e que eu fizesse Tibiquera. Com essa cara não tinha como fazer Tibiquera, vamos montar outra coisa. A gente ficou um ano trabalhando e resolveu montar o Sopa de Palhaço, que é um espetáculo de clown mudo para criança. Depois com Vida Muda, que foi um espetáculo até que me deu um açoriano de melhor ator na época. É outro espetáculo de clown mudo, mas já para adultos, né? A técnica de clown tu utiliza o tempo todo em cena. Uma vez que tu te acostume com essa técnica, ela te limpa a atuação, te deixa uma atuação muito mais fácil de, vamos dizer assim, de um público definir alguns códigos, porque tu tem uma limpeza gestual, uma limpeza de emoção muito maior. Né? Alguma coisa clássica que tu faça dentro do camarim antes de entrar em cena? A gente faz é uma coisa assim, a gente fica se pilhando lá atrás para entrar com a adrenalina em cima, né? Em cima. Claro. E alerta, como tem momentos que tem que ir para a plateia e tu tem esse jogo de toma lá e dá cá, tu depende muito
de respostas rápidas, para não deixar eles te atrapalhem, uhum. né? Então, eu acho que essa brincadeira que a gente faz no camarim, ela é uma maneira de concentrar. A gente fica dizendo bobagem o tempo todo. Pode fazer comigo, Alice. Ai, sinto muito, Chico, mas não tem jeito. Claro que tem jeito, Alice. Eu nunca te pedi nada. Tu sabe como é importante... Para nós, pareceu uma oportunidade única de fazer, juntar duas paixões, que era o teatro e o futebol. Que são duas paixões que eu e o Zé temos muito, muito forte, assim, né? O que que tá fazendo aí, Pia? Sou eu, Mega Man, Nicolau de Moura. Eu te mandei um e-mail ontem, cara. O menino, aquele que trabalhava com a gente, era muito divertido também. Muito sério no trabalho, mas muito divertido. E o Gufo teve uma direção bem solta, me deixou à vontade. Eu gostei de fazer. Porra, tu não vê que eu não leio e-mail, guri? É muita porcaria, muita besteira. A comédia, ela é um jogo intelectual mais que um jogo emocional. Tu tem que ser mais rápido que o público. Se o público sacar antes que tu o desfecho da piada da gag, ele não vai achar graça. A gente não toda a sociedade apoiado. Não tinha essa baderna aqui de quebrar relógio, bandeirinha na rua. Anarquia! Degradação de valores. Tu não vê que isso é só um programa de porcaria de televisão, rapaz? Eu nem devia estar aqui com essa fantasia ridícula. Eu nasci para algo muito maior. Eu tenho estrela, sabe? Eu devia ser narrador de futebol. Pedro Ernesto Denardim. Lá vai Chiquinho pela esquerda. Passa por um, passa por dois, dá pra Sobes. A galera levanta. E é o Beira-Rio inteiro empurrando o Inter. Dali, Inter. Atenção. Rafael Sobes levanta a cabeça. Vem Fernando na área. Cruza a bola. Cabeça. Fernandão vai entrar. Gol! Imagina só a emoção que eu vou cumprir a final do meu Inter lá no Japão. É, total falta de objetividade. Alice, mas desde quando o jornalista... Obrigada, Bereta. Bom, Newton, eu só quero lembrar agora para todo mundo que está nos assistindo que o Papo de Camarim, que antes era sextas-feiras, agora é toda quinta-feira, 19h30, aqui no Estação Cultura. Obrigada, Newton. Então, Morgana, a gente vai continuar batendo papo sobre teatro aqui no estúdio.